O Auxílio Brasil é o novo programa permanente de transferência de renda do governo federal que interliga políticas públicas, portanto, ele chega fortalecido. Não é necessário fazer novo cadastro. Todos os beneficiários do Bolsa Família já estão sendo contemplados com o Auxílio Brasil. Além disso, nós ainda vamos buscar zerar a fila. Todos aqueles, portanto, que são do Cadastro e que já estão credenciados para acesso ao programa, eles também serão incorporados ao Auxílio Brasil. Portanto, já em dezembro deveremos estender esse pagamento para mais de 17 milhões de beneficiados.